Gente, esse programa Ana Donizete, eu não vou falar uma coisa pra você, tá cada dia melhor. A gente tá sendo convidados pra programas maravilhosos. Hoje a gente tá fazendo a abertura da primeira edição do Agro Talk Business, né, que tá acontecendo aqui em São Paulo. Óbvio, né, a convite da nossa amiga linda Ariane Garcia. Estamos cobrindo um grande evento com grandes nomes, né, renomadíssimo. Entrevistamos grandes nomes como o Evaristo de Miranda, que é mestre e doutor em Ecologia pela Universidade de Montpellier, na França. Foi professor do Instituto de Betânia, da Universidade Federal Rural de Pernambuco, e do Instituto de Biociência da Universidade de São Paulo, na USP. Atuou como consultor da ONU na Conferência Mundial sobre Meio Ambiente da Rio 92 e foi o pesquisador da Embrapa, empresa brasileira de pesquisa agropecuária, por 4 décadas. Olha os nomes que a gente tá, hein, gente? Grandes feras aqui. Também entrevistamos o Nilson Leite. Ele é empresário, advogado, especialista em direito administrativo, proprietário do Aras Rosa Mística, criatório de cavalos brasileiros de hipismo, conselheiro de agronegócio na Associação Comercial de São Paulo e na ABES, Associação Brasileira de Software. Participaram também aqui, ó, da grande mesa de rodados palestrante Antônia Fontinelli, né, que ela é atriz, apresentadora e empresária. Ela atuou em grandes emissoras de TV como a Rede Globo e Record. Hoje, ela divide a rotina administrativa das suas empresas no ramo de moda e beleza e participa como comentarista política do Morning Show, programa matinal exibido pela Jovem Pan. Também encontramos Antônio Cabrera Mano Filho. Ele é médico veterinário, foi ministro da Agricultura durante o governo Fernando Collor e entre ali na década de 1990 a 1992. Também ocupou o cargo de secretário da Agricultura durante o governo do Mário Covas, aqui em São Paulo, e ainda nos anos 90 é presidente do grupo Cabrera e produtor rural de soja, milho e cana-de-açúcar. Entrevistamos também o Paulo Junqueira, que é empresário, advogado, presidente do Sindicato Rural de Ribeirão Preto, presidente da Assovale, Associação Rural do Vale do Rio Pardo, CEO da Fazenda de São José, localizada no interior de Paulista, e está entre os principais representantes do agronegócio brasileiro para garantir os direitos e conquistas dos trabalhadores na área rural. E é um dos maiores produtores de cultura canavieira desde 1986. É chamado de rei da cana-de-açúcar. Entrevistamos grandes nomes do agronegócio. Eu falo que essa feira de agronegócio é uma das maiores que acontece no mundo, né? Hoje, startando, né, com esse grande... Na verdade, a primeira edição que aconteceu aqui em São Paulo, realizado pela Ariane e a sua equipe. Gente, mais um programa Ana Lorenzetti pra você. Então, de Miami diretamente no Brasil, cobrindo pra várias emissoras tão importantes quanto essa. Só que hoje o evento é muito especial. O evento, ele é a primeira edição que está acontecendo aqui em São Paulo, que é o Agro Talk Business. Estou com grandes nomes, grandes celebridades, e a gente falou que a gente está com uma colinha hoje para a gente não errar o nome, né? Então hoje eu estou com o senhor Paulo Junqueira, que é presidente de entidades, sindicatos e associações como Assovale, Sindicato Rural de Ribeirão Preto. Que prazer ter você hoje aqui no nosso programa. E também como é que tá, aliás, a experiência, né, de estar trazendo essa primeira edição do AgroTalk Business. Como que é essa experiência para você hoje? Não, foi fantástico. Achei uma coisa realmente diferente. Isso foi um desafio lançado na AgriShow. A AgriShow é uma das maiores feiras do setor do mundo, talvez a terceira do mundo. Então foi lançado um desafio na AgriShow e nós estamos aqui. Achei uma coisa maravilhosa ter participado e ter colaborado com o evento. Não, e que palestra maravilhosa, né? Não, gente, ele é um grande mestre, ele fala com excelência. A gente adorou assistir cada minutinho dele. Me fala desses projetos, como é que está o projeto aqui para São Paulo também? Então, nós temos algo muito interessante acontecendo, que são as eleições da Federação da Agricultura, agora no final do ano. Nós temos lá uma dinastia, uma capitania hereditária. As pessoas estão lá no poder há 48 anos e estão querendo passar, através um espólio, uma herança de pai para filho. Então nós vamos montar uma oposição para tentar, no mínimo, incomodar essa dinastia e essa capitania hereditária da Federação da Agricultura. Gente, olha só, tão sério, né? E tão responsável, de tamanha responsabilidade estar à frente disso. Não, nós vamos tentar, não vai ser nada fácil, mas a gente já conta com o apoio de vários sindicatos e quem sabe, como esse desafio foi lançado na AgriShow desse evento, a gente também consegue obter êxito
nessas eleições agora no final do ano. Gente, eu tenho certeza que vai ser um sucesso como tudo que eles fazem. Dr. Paulo, muito obrigada pela sua participação. Esperamos também estar cobrindo seus outros eventos. Quando precisar, nos chame aqui também. Muito obrigado a vocês. Vou estar sempre à disposição. Obrigada a vocês. Fiquem com a gente. Estou aqui hoje com... Deixa, eu não vou errar o nome. É Nilson Leite. Exato. Nilson, me fala. A gente está brincando, porque o que acontece comigo é isso. Eles estouram a luz aqui na minha cara e depois eu não consigo ler mais nada. Nilson, exatamente o que é que você faz aqui nesse agrotalk? Qual que é a sua especialidade? Conte um pouquinho pra gente e me fala dessa experiência de estar à frente dessa primeira edição do agrotalk aqui em São Paulo. Olha só, eu sou criador de cavalos da raça brasileira de hipismo e nós tivemos cavalos nos últimos Jogos Pan-Americanos, já temos cavalos classificados para os próximos Jogos Pan-Americanos que acontecerão agora em Santiago do Chile. E eu vim a esse evento convidado pela nossa amiga em comum, a Ariane. Aliás, foi um prestígio muito grande esse convite. E eu vim aqui para falar um pouco sobre o Plano Safra, sobre algumas questões econômicas que o setor agro vai enfrentar pelos próximos anos com esse novo governo, né? E foi um evento muito prazeroso, contando com personalidades muito importantes que realmente agregam ao nosso conhecimento e ao nosso know-how. Me fala um pouquinho dessa experiência. Eu estava vendo aqui de ladinho esse Aras. Que sucesso, que coisa mais linda. Me fala um pouquinho desses projetos de vocês. Nós criamos cavalos aqui no interior de São Paulo, na região de Sorocaba, mais especificamente em Salto de Pirapora. E além de ter conseguido essas classificações nos Jogos Pan-Americanos, nós conseguimos esse ano duas importantes vitórias. Uma que foi em Aachen, que seria o mesmo que comparar o Wimbledon do tênis. O Aachen é para o hipismo a mesma coisa. E aí uma égua de nossa criação, a Miss Blue, junto com o cavaleiro Yuri Mansur, conquistaram a vitória no Grande Prêmio da Europa. Então foi uma conquista histórica que nunca antes um cavalo brasileiro tinha conquistado, né? E a gente nos encheu de orgulho. E além disso, uma semana depois, lá na República Dominicana, existiram os Jogos Centro-Americanos e do Caribe, onde uma outra égua de nossa criação também conquistou duas medalhas de ouro para El Salvador, que o cavaleiro que estava montando ela era de El Salvador. E foi a primeira vez na história também que um animal brasileiro conquistou esse título. Então, a gente está num momento bastante feliz da nossa criação, 25 anos de criação de cavalo, e a gente, em tão pouco tempo, considerado com outras criações no mundo todo, a gente conseguir esses resultados foi muito importante para nós e para o Brasil. Gente, a gente vê que o agro cresce muito aqui no Brasil, né? E agora você me falando dessas corridas fora do Brasil também, a gente sente até um orgulho muito grande, né? Então não é só aqui no Brasil, é no mundo. Sim, eu acho que o brasileiro ele tem que estufar o peito, porque o produtor rural ele é muito criativo, ele é realmente inovador. E ele, mesmo frente às adversidades que surgem, seja na política, seja tributária, ele consegue se impor e fazer a diferença. Eu tenho muito orgulho de ser brasileiro e mais ainda dos produtores brasileiros. Não, e eu tô com muito orgulho e eu quero muito conhecer esse Aras. Olha, nos convide. Vai ser um prazer ir lá fazer uma matéria com vocês. Eu não conheço muito, mas eu quero conhecer um pouquinho mais disso. A gente tá entrando no agro agora. Tô muito feliz também de fazer parte dessa cobertura toda da Ari, né? Mas eu quero que você nos convide para conhecer esse Aras. Não, está convidada e, inclusive, nessa oportunidade, com certeza, a gente vai fazer você dar um saltinho também com o cavalo. Gente, será que eu consigo? Chapéu eu já uso, né? Então vamos ver se a gente consegue. Nilson, obrigada pela sua participação no nosso programa. Estou muito feliz, você realmente apresentou muito bem o seu programa todo, na verdade, né? O seu agro. E eu espero fazer parte disso aí com você e, precisando da gente, pode chamar. Muito obrigado, o prazer é todo nosso de estar participando desse evento e estar com essa cobertura maravilhosa de vocês. Contem sempre conosco e vou aguardar você lá, sim, lá no nosso Aras. Gente, já estou aqui pertinho, depois vocês vão ver. Acompanha aqui que a Ana vai subir nos cavalos, com certeza. Obrigada, meu querido. Voltando aqui, gente, com esse grande evento, que é a primeira edição que está acontecendo aqui em São Paulo, o Agrotalk Business. E quem é que está à frente desse negócio?
Minha lindíssima amiga Barbie, Ariane Garcia. Amiga, que evento maravilhoso. Você quero gostou? Parabenizar você novamente. Gente, porque essa menina corre, não é brincadeira. Me deixou até incluso no WhatsApp. Não fala comigo hoje que eu já estou trabalhando. Mas eu gostaria de parabenizar você. Foi um sucesso, como tudo que você faz e você coloca a mão. Parabéns pelo seu evento. Tenho certeza que vai ser o primeiro de muitos aqui em São Paulo. Estou muito feliz em fazer parte aqui, cobrindo também. Amiga, fala um pouquinho dessa organização desse evento e como foi a experiência para você. Superou as expectativas? Completamente. Os nossos speakers, Dr. Evaristo de Miranda, Dr. Nilson, Dr. Paulo Junqueira, Dr. Antônio Cabreira Mano Filho e a Antônia Fontinelli, que trouxe todo o brilho das mulheres, né? Esse impacto do agronegócio em todas as cadeias produtivas. Então, assim, quando a gente pensa em criar elos, a gente pensa em ter estruturas sólidas. E a gente precisa exatamente entender a importância do agronegócio e nós que somos empreendedores dependemos. É por isso que nós nos inclinamos para o agro, nós nos inclinamos aos resultados do agronegócio, que agora, devidamente, o que nós tentamos promover, ou melhor, nós promovemos nessa noite o protagonismo do agronegócio tão merecido e que, infelizmente, ficou muito tempo ali no ostracismo, escondido, e agora, mais do que nunca, a gente quer colocá-los na vitrine e demonstrar total apoio e fazer com que todo o Brasil, assim como o mundo, já reconhece o que é o agronegócio brasileiro. A gente fala com tanta excelência que a gente não precisa nem fazer tanta entrevista. Eu falo que a área já é da televisão, nasceu pra isso. Amiga, eu quero parabenizar você, dizer que a gente tá aqui pra realmente servi-la, porque isso foi um sucesso. A gente sabe que você deu o seu coração por esse evento, por isso que ele tá sendo o sucesso que ele é hoje. E eu quero agradecer muito por estar cobrindo aqui pra você e estar aqui prestigiando você. Como sempre, em todos os eventos, a gente vai estar aqui com você. Parabéns mais uma vez. Que Deus te abençoe muito, que seja muito mais sucesso em todos os lugares que você for. Muito, muito, muito obrigada. E que seja o primeiro de muitos outros e vocês estão convidados. Obrigada. Então, ó, fica aqui com a gente que tem muito mais do AgroTap pra você. Gente, voltando aqui com nossa programação atual, cobrindo esse grande evento do AgroTalk Business. Aqui a primeira edição está acontecendo em São Paulo. Estou com grandes empresários, não só do agro, tá? Nós estamos com grandes empresários também no ramo da estética JK, estética avançada dos meus amigos, Dr. Vioto, da Isabela, da Simone, queridíssima. Agora eu estou com o esposo dela, que é o doutor... Aliás, é o João Luiz, é esse o nome, né? Exatamente. É? Me fala um pouquinho da estética, como é que tá lá os acontecimentos, os lançamentos, me fala do sucesso dessa clínica hoje, João. É, a clínica JK, ela começou pela Isabela, pela Simone, entendeu? Dentro da salinha lá da clínica Vioto. Isso em 2018, 2019. E hoje já tem lá uns 4 andares lá na Juscelino Kubitschek. Não, e linda. E aumentou muito. E interessante um ponto, né? Na pandemia cresceu muito. A gente teve um crescimento fenomenal, tanto na área da estética odontológica, que é o caso da clínica Vioto, que é especialista em lente de contato dental, um dos maiores do Brasil, e a estética na cirurgia plástica mesmo, sabe? Com lipo, HD, cresceu demais. Acho que o pessoal... não tinha muito o que fazer e resolveram olhar no espelho e falar, pô, tô precisando dar uma melhoradinha. E é o ramo que mais cresce, né? É o ramo que sempre, e tem um crescimento enorme. Por quê? É onde você mexe com a autoestima da pessoa. Isso é muito importante, né? A pessoa tem que se sentir feliz, né, dentro das suas possibilidades. E nossa, a gente fala que nosso cartão de visita é nosso sorriso, né, João? Exatamente. Tá, beleza. É isso aí. Obrigada, João. Obrigada. Você tá gostando do evento, falando nisso? O que você achou? Achei muito bom. Eu achei que a gente tem que se preocupar mesmo com o problema do agronegócio. Eu acho que o agronegócio é fantástico. É um ramo econômico que segura o Brasil. A verdade é essa, sabe? Agora a gente tem que tomar cuidado é como vai ficar essa situação política. Eu tenho muita preocupação com relação a isso, sabe? Mas a gente coloca na frente, tudo vai adiante. João, quero agradecer muito. Estou conversando com ele ali agora há pouco. A gente estava nos bastidores conversando um pouquinho. Queria parabenizar vocês. Realmente é uma das clínicas mais bonitas aqui de São Paulo, na verdade do Brasil, que a JK realmente está de parabéns. E vamos lá também para poder fazer uma matéria com vocês. E outra coisa. E a gente tem um ecossistema lá. Porque agora, nós, além da JK, a gente tem a parceria com a Nani Mota, que é especialista
em drenagem pós-cirúrgica. E a pessoa que quiser fazer cirurgia plástica passa pela JK. Se não tiver condição de fazer, ela atravessa a rua e vai na Laibi Clinic, que é a nossa nova clínica na área da saúde, emagrecimento e longevidade, porque a gente tem que envelhecer com qualidade de vida e com saúde. Então, é um novo enfoque que a gente está dando. Uma pessoa vai fazer cirurgia plástica, às vezes não pode, naquele momento ela vai até a Laibi, faz um tratamento com nutrólogo, nutricionista, clínico geral. Se prepara. Volta para o mesmo médico, lá na JK, faz a cirurgia e volta para lá para fazer o tratamento da longevidade. Ou seja, a gente está com vontade de se cuidar, passa lá na JK, Juscelino Kubitschek, é pertinho, fica aqui no centro de São Paulo. Tenho certeza que você vai amar conhecer essa clínica maravilhosa. Obrigada, meu amigo. Obrigado, viu? Tudo de bom para vocês aí, felicidades. Com grandes empresários no ramo de agro, mas também no ramo da JK Estética Avançada. Tô com esse grande médico aqui, doutor Marcelo, é isso mesmo, né, doutor? Doutor Marcelo é cirurgião plástico dessa clínica maravilhosa, renomadíssima, uma das maiores e melhores clínicas de beleza aqui do Brasil. Fala que é uma das maiores hoje, né? Marcelo, me fala o que hoje você... Primeiro, né, nós estamos num grande evento falando de agro. E a gente fala a importância do agro na estética. Na verdade, o agro mexe a vida, rege a vida, né, dos brasileiros. Mas me fala qual foi a sua experiência hoje de estar participando de um evento tão especial como esse. Ah, é muito interessante. Primeiro que é um lugar maravilhoso aqui no Jockey Club, né? É um local que eu já tinha vindo outras vezes, mas... Está ao redor de várias pessoas, né, do agro, muito influentes. É muito interessante porque realmente a parte estética e de cirurgia plástica, às vezes a gente fica confinado a certos nichos, mais questão de estética, mas é muito interessante conhecer essas pessoas, né, e apresentar também o nosso trabalho. Né, hoje a gente tem ali na clínica vários procedimentos, desde os menos invasivos até a lipolade, né, que foi um conceito que a própria clínica popularizou para todo o Brasil. Então, realmente, é um prazer estar nesse evento que é muito influente, muito importante. Agora, vamos falar um pouquinho de estética. Quando a gente fala de beleza, né, gente? Porque a gente fala que o que rege o Brasil é a beleza, são as mulheres no mundo inteiro. Tá à frente de uma clínica tão séria quanto a JK, imagino quão responsabilidade é para vocês, profissionais na área. E eu vejo também que popularizou, na verdade, todo mundo quer a lipo de vocês, né? Na verdade, estartaram essa lipo e o mundo inteiro tá fazendo. Grandes nomes vocês já atenderam lá, né? E como é que tá hoje os processos, não, na verdade não os processos, mas os projetos da JK para este ano de 2023 e 2024? Eu tava conversando um pouquinho com o Vioto e a Isabela, estão expandindo o mundo afora também, né? Exatamente, então a gente tem alguns projetos, vai abrir a clínica do Rio de Janeiro, né, que é um dos projetos da JK, além aqui de São Paulo, que já é uma clínica estruturada, tem alguns projetos também para o exterior, né, e a questão do procedimento em si, a gente sempre tenta ver o que há de melhor, né? Voltei de Nova York faz pouco tempo, estou indo a Atenas agora no Congresso Mundial para sempre trazer e a gente fazer uma cirurgia plástica de vanguarda mesmo, né? Associando o uso de tecnologias em contorno corporal e face também. Né, então... E aí a gente brinca que a gente fala dos esportes, mas a gente gosta assim, quando a gente fala de estética, a gente sempre fala que, na verdade, você precisa ir na JK, conhecer os profissionais, realmente vocês são muito renomados, são ótimos profissionais, agradeço muito por termos aqui no Brasil, né, grandes profissionais como você, como a doutora Ana, mas me fala assim, qual foi o paciente mais difícil nesse ramo de influenciadores? Eles ficam todos tímidos quando a gente fala, mas são amigos hoje de vocês, todos os influenciadores que passam pela clínica JK, né? Eu acho que não tem caso difícil, né, eu acho que a questão é fazer um diagnóstico adequado, né, e oferecer para aquele paciente, né, seja ele influencer ou não, que é melhor para o corpo dele, né, para fazer ele melhorar tanto a autoestima, a gente melhorar a forma e o contorno corporal. Mas não tem algum caso difícil. E a gente acaba ficando amigo mesmo, viu? Tendo uma relação bem legal. Assim. Doutor, eu estou muito feliz que vocês veem hoje para poder prestigiar o evento da área aqui do agro também. A gente quer participar mais para saber um pouquinho mais da JK, como que funciona, porque realmente vocês ficam mais atrás dos bastidores, né? Faz tudo acontecer. E hoje ver rostos tão bonitos na frente dessa estética e realmente... Quando a gente vai falar de cirurgia plástica, a gente sempre tem aquela de vou pedir o conselho para alguém, vou pedir indicação para alguém, né? E hoje em dia a estética ela tá tão avançada, a JK é uma das estéticas mais avançadas do Brasil. E hoje vocês estão, assim, acho que no auge, né? As primeiras, na verdade, quando a gente fala de estética, a gente fala em JK, né?
É, perfeito. É, o conceito de Lipulad, né, ela foi popularizado pela JK mesmo, né? Mas claro, a gente nunca para, né? Então, sempre que surge algo novo, não só novo, mas seguro também, a gente vai atrás, né? A gente procura ler, procura se atualizar nessa questão. Mas vai ser um prazer te receber lá, viu? Essa semana, ó, já vamos combinar um horário aí. Vai ser um prazer te receber lá. E aí a gente pode conversar, porque assim, hoje está cada vez mais sofisticado, cada vez mais especializado, então vai ser um prazer falar sobre cada um desses processos, viu? Não, e óbvio, a gente vai para lá para poder cobrir, não só pela CNB, mas para todas as plataformas de streaming que nós estamos. A gente está em 193 países, tenho certeza que vocês vão rodar mundo afora, e nós vamos nos ver muito mais, não só aqui, mas em todos os outros lugares. Obrigada, doutor, quero sim fazer parte disso, entrevistar você na JK, porque eu acho que lá no seu lugarzinho de trabalho você vai conseguir falar melhor para a gente como funciona cada finalidade de vocês. Perfeito, foi um prazer. Viu? E espero revê-los, né? Espero revê-la. E com certeza, lá a gente pode falar mais com mais detalhes de cada coisa. E vai ser realmente um prazer. E muito obrigado aqui pelo espaço e pelo tempo de vocês. Tá? Não, Bri, eu que agradeço. Ó, então quer acompanhar um pouquinho tudo que acontece na JK Estética? Eu vou deixar todos os arrobas dos doutores aqui embaixo. Me deixa a sua rede social hoje, doutor. Não, perfeito. Então tem o JK Equipe Médica agora. A JK Estética Avançada, que já tem vários seguidores. E acredito que o pessoal conheça, mas com certeza eu te passo ali pra gente ter toda essa questão e vocês puderem ver os nossos resultados também. Então acompanhem com a gente que eu vou mostrar tudo pra vocês. Obrigada, viu, doutor? Sucesso! Tchau, tchau, gente! Já entrevistei grandes empresários aqui do agronegócio, grandes empresários na linha de vários segmentos, gente, política também. Mas hoje nós estamos aqui com essa linda que vai falar o quê? A Ana Maria, ela cuida de... A gente brinca, né, Ana? A gente fala que não pode falar os nomes aqui, mas são cirurgias íntimas e toda mulher precisa fazer isso, né, amiga? Sempre, alguma mulher sempre vai ter algum incômodo na região íntima. Então hoje eu atendo mulheres desde virgens até idosas, sabe? Para fazer questões de rejuvenescimento, como também de cirurgias. Então assim, a mulher ela pode envelhecer com qualidade de vida, principalmente na região íntima, para ter conforto na relação sexual, para ter mais segurança com o parceiro, para ter menos desconforto na hora de fazer atividade física, de fazer algum movimento, vestir roupas mais justas. Então para vocês que estão aí me escutando, que tem algum incômodo na sua região íntima, tem solução. Procurem ajuda. Não, e, gente, é legal. A gente fala sobre cirurgia íntima e era um tabu, né, Ana, antigamente. Hoje em dia, quando a gente vê que tem... É, hoje, mas tá mudando isso, sabe? Então, e hoje em dia a gente vê que tem muita gente procurando, né? As senhoras. Sim, muito. Eu atendo, como eu te falei, eu atendo meninas a qualquer idade me procura, né? Porque os fatores são mais diversos, são fatores hormonais, o chip da beleza que tá aí entrando bastante, né, na vida das mulheres. Também pode dar alguma alteração na região íntima. Questão de gravidez, parto normal também, então temos solução para tudo. Gente, a doutora Ana, ela não é só ginecologista, né? Ela também é uma palestrante, você dá palestra, né, a respeito disso. Então se você está realmente buscando informações sobre isso, é muito legal ligar lá na JK, dar um pulinho na JK e procurar esses profissionais realmente especialistas no assunto. Como é que estão os projetos, os seus projetos? Os meus projetos profissionais ou pessoais? Os projetos... Você que quer saber do pessoal, depois ela fala pra você. Eu só quero saber do profissional hoje. Profissional, como é que tá a agenda hoje, Ana? Vamos, não, a agenda bombando, graças a Deus, né? Muitas pacientes, inclusive de outros países. A gente já atende paciente de Hong Kong, paciente da Itália, Bahamas, Estados Unidos vem todos os meses. Então, assim, a JK, ela tá abrangendo o mundo inteiro. Todo mundo conhece o nosso trabalho, que é de realmente referência e excelência. Então, a meta é expandir. A JK está abrindo várias unidades, não só no Brasil, mas em outros países. E a meta é ir para lá também trabalhar junto com a equipe de lá. Gente, quando ela fala que está expandindo, realmente, eles já estão ali com o pezinho em Miami. A gente brinca que todo mundo está indo para Miami se especializar lá também. É, e você vai junto, né? Eu vou junto. Vou junto, sim. Esses são os projetos profissionais. Então, são os spoilers dos projetos profissionais. Aninha, a gente deseja todo sucesso para você. Você já é uma profissional renomadíssima, né? Uma das maiores profissionais no ramo de cirurgia íntima. Não só isso, mas na parte toda ginecológica. A gente brinca da cirurgia íntima, mas a gente fala que todas as mulheres realmente têm que procurar para se cuidar, né? Tem que procurar para se cuidar. É, você falou, não só a parte de estética íntima, eu também faço sexualidade feminina.
que é importantíssimo hoje em dia trabalhar essa questão sexual, como também a parte de ginecologia endócrina, então mulheres com ovário policístico, endometriose, a procura também é alta. E os tratamentos são incorretos, sabia? Muitas mulheres nem tratam ou tratam de maneira incorreta. Então é bom sempre está indo para profissionais atualizados, para a gente não perder esse time de tratamento da doença e fazer um segmento legal. E qual que é a sua rede social? Uma pessoa que está ali querendo buscar ajuda, né? Porque tem aquelas que querem buscar ajuda, mas não querem ser divulgadas, exato, né, Ana? É. Mas como que faz para poder achar vocês, não só na JK, mas o seu também perfil pessoal, né? Para essas meninas que querem uma coisinha mais reservada. Pode entrar em contato comigo através do meu Instagram pessoal, profissional, na verdade, dra.anamariacomyrocha, ou a página da JK, que é @jkestéticaavançada. E é linda, né, gente? Com certeza. Se você quer cuidar de cirurgia íntima, quer cuidar da sua saúde, procura a JK, que eu tenho certeza que você vai amar todos os profissionais de lá. Menina linda, maravilhosa, obrigada. Parabéns mais uma vez pelo seu aniversário, todo sucesso do mundo. E a gente vai lá na JK, vocês acompanham daí, eu acompanho daqui. E a gente fica por aqui com mais um AgroTalk Business, a primeira edição que está acontecendo aqui em São Paulo. Vemos todos para prestigiar a nossa amiga Ariane Garcia, né, amiga? Nossa, a Ariane é uma linda, uma queridíssima. Gente, todo mundo ama ela. A gente finaliza, já deixa depoimento aqui. Miga, obrigada pelo convite. Obrigada, Ariane. Tamo junto. Vamos pra próxima. Vamos pra próxima. Beijo, gente. Fique com Deus.